beleza? Vai lá, Zé, vai lá, Zé. Não, é aquele. Ô, Dani! quem é o 50? Vai tirar o lado pra voltar? É 2 pedras, 2. É, ué. Não, coloca aqui, por favor, por favor. Obrigado, mano. Obrigado, velho. 2, né?
Xavier! Xavier! Quando a gente eu marquei. Quando a gente passou, o cara levantou pra pedir uma volta, caralho. Entendeu? É duas pedras, né? Duas. Na frente, na frente. Tá bom. Ele vai. Eu marquei. Quando a gente passou, o cara voltou pra pedir uma volta. 1 minuto, entendeu?